Olha, funcionários de uma empresa de energia usaram os uniformes e o caminhão da companhia, gente, para furtar cabos de todo tipo que você imaginar aí. O crime gerou um prejuízo de mais de 5 milhões de reais para a Neo Energia e a gente vai ver esse VT agora. Põe aí. Não tinha nem amanhecido quando os policiais da Coordenação de Repressão aos Crimes Patrimoniais saíram às ruas. Foram cumpridos 4 mandados de busca e apreensão em endereços na Ceilândia, Granja do Torto e Novo Gama. Os agentes estavam atrás de suspeitos de furtar cabos de energia. Em que foram apreendidos aparelhos celulares, lanternas utilizadas em subestações e ainda os uniformes utilizados por eles. As investigações começaram depois que 3 funcionários da empresa Engeluz aproveitavam o uniforme e o veículo da companhia para furtar cabos de energia, transmissão de dados e telefonia da Neo Energia. Uma dessas ações foi flagrada por um morador de Águas Claras. Ele está cobrindo com papelão. Olha lá, jogando as coisas em cima. De acordo com a Neo Energia, a Engeluz nunca prestou serviços à distribuidora. Os criminosos aproveitaram o conhecimento que tinham para poder praticar o crime. Só nos últimos 2 anos, os furtos de cabos aqui no DF geraram um prejuízo de mais de 5 milhões de reais. Os cabos de energia são alvo de bandidos porque são feitos de cobre e custam caro. O objetivo deles é revender. Só no ano passado foram registrados mais de 620 crimes dessa natureza em diversas regiões administrativas. Que onda, né? Olha, os funcionários que você viu aí na reportagem foram demitidos. Nós procuramos a Engeluz, mas não tivemos retorno. Em nota, a Neo Energia diz que essa empresa nunca prestou serviços para a companhia ou para a antiga SEB Distribuição. Portanto, as pessoas presas não têm e nunca tiveram qualquer relação com a distribuidora. Nós tentamos contato também com o GDF para saber, não é, se existiu algum contrato com essa empresa aí, mas ainda não tivemos resposta.